passando o som aqui, pessoal. Pessoal, vocês querem que eu desça lá pra baixo ou continue aqui em cima? Aqui mesmo, que o ângulo fica melhor.
Oi, som. Oi, som. Oi, som. Oi, som. Oi. Muito bem, com o apoio de Ótica Lima e da Secretaria Municipal de Assistência Social, em nome da Prefeitura Municipal de Tutóia. Vamos receber e aplaudir muito a nossa atração da noite com vocês, Boi de Axixá! Oi, Santei! Eu sou boi de Axixá.
dinheiro, lá vem meu boi. E já chegou meu batalhão fazendo aquele arrasto pra te mostrar o que é bom. Eu vou pra onde, eu vou pra onde, eu vou pra onde esse dinheiro, lá vem meu boi. E já chegou meu batalhão fazendo aquele arrasto pra te mostrar o que é bom. O povo fica agitado, aonde chega o boi já xixá. Entra dentro, não quer sair, grita fora, eu já vi, tá doido na região. E quem não admite essa coroa, não sabe a tradição. Respeita esse legado, tu vai passar pra tudo esse Maranhão. Eu vou varrendo, eu vou varrendo, eu vou varrendo esse dinheiro, eu mandei meu boi. E já chegou meu batalha, só pra dar querida, só pra te mostrar o que é que eu vou varrendo. Eu vou varrendo, eu vou varrendo, eu vou varrendo esse terreiro que matei meu boi. E já chegou meu batalhão fazendo aquele arrasto pra te mostrar o que é Verônica, secretária de cultura, minha amiga, Verônica Sobreal, é Verônica, gente, Bumba Meu Boi de Xixá, 63 anos, fundado pelo meu pai Francisco Naiva. Eu não canto, viu, Verônica, quem canta é a outra Verônica, é o Mosquito. Eu sou ministro boi, dancei durante 38 anos, como índio, né? Hoje uma vaqueira, ainda me sinto o peixe fora d'água, porque eu gostava de dançar ali, né? É uma missão que eu recebi. E hoje eu estou com 43 anos junto com meu boi de Xixá. Comecei com 6 anos de idade. E essa toada foi me presenteada pelo Samarone. Eu prometi para meu pai que eu não ia deixar, né? E quando ele falava na toada, filha, não deixa o meu batalhão parar. E é isso que a gente está fazendo, não sou eu, como os meus brincantes, meus músicos. E vocês que contratam as prefeituras, não deixem esse batalhão parar. E a gente vai ouvir agora na voz de Verônica, a toada de Samarone. Filha da tradição, e para mim são filhos da tradição, porque todos vocês são filhos desse legado. Quem gosta de meu boi, outros bois que aqui nasceram também. Então nós somos filhos desse legado, né? Filhos dessa tradição. Lembrando que tem camisa verde aqui no Boi de Xixá, viu? Se a gente quiser agradecer, vamos lá no palco. Filha da menina, como você cresceu? Yeah.
estou apresentando a nossa cultura da Maranhense. Mostrando o nosso folclore, que é o mais bonito da nossa nação. Por esse mar de alegria, é da terra brasileira. O raiz da terra do saber, que é o meu querido Maranhão. Hoje a nossa festa é tão linda, e com a boa tradição no meu país. E quem quiser olhar o mais bonito, é com certeza o menino em São Luís. Hoje a nossa festa é tão linda, e vou pra boa tradição no meu país. E quem quiser olhar o mais bonito, é com certeza o menino em São Luís. Não deixa sair sem tocar ela. Era a lua iluminando o céu, a terra, as ondas do mar. Ah, quem me deras, todas as asas para te abraçar. Estaria aí agradecendo pelo chão que te daria pra meu boi dançar. Oh, lua linda, tu tens sido parte da minha história. É testemunho do amor, da alegria, na dor, nas feridas, na memória. E hoje é indispensável pra me alegrar. Está ajudando em meu coração e dá inspiração quando eu vou cantar. E é por isso que hoje eu vou cantar com a minha voz, pra você cantar. Eu tenho certeza que tu és farol, como te achar. E tu me sendo fiel, eu vou te salvar. Eu vou falar, eu vou te batalhar. Do brilho do meu lindo chapéu e do meu barulho. Por isso, clareia, clareia, clareia. Como levanta, levanta, levanta. Pode desmolar, quebrar, quebrar, quebrar. Sou qualquer que se entenda. Por isso, clareia, clareia, clareia. Como levanta, levanta.
E cada uma índia daquelas lá na frente representa uma década do Bom Dia Xuxa. Ali nós temos o chumbo,
10, 20, 30, 40, 50, 60 anos. Pessoa bonita é a pérola, ouro, diamante, é rubi, é de vermelho. Eu vou ver uma década depois de fechar. Vamos lá? Fala, Maestro. Gente, eu gostaria de fazer um agradecimento aqui, rapidinho, especial ao casal de empresários Castro e Carmen, que estão ali, né, pelo apoio, pela parceria de sempre. E, assim como eles, seria bom se os empresários tutorienses abraçassem a causa cultural, porque é muito difícil, né, a gente fazer cultura. E, às vezes, a gente precisa de parceiros. Muitas vezes, a gente recebe nãos. Então, eu gostaria de deixar um apelo, não só por conta do Arraial, mas para todos os grupos culturais, né? Nós precisamos do empresariado, tá bom? Então, é exemplo, eu tenho o casal Castro e Carmen da Ótica Lima, ali eu gostaria de uma salva de palmas para eles, né? E fazer um apelo aos empresários de Tutóia, abracem a cultura tutoiense, tá bom? Agradecer a Daina, secretária de assistência social também, grande parceira, patrocinadora do Goiânia Xixá, tá? Uma salva de palmas também para a Daina. É isso aí, gente. Bom dia, Xixá, fazendo essa belíssima apresentação, registrando aqui a presença do doutor Leonardo Neto aqui com a gente, procurador do município. Gente, nós pedimos aí a colaboração das pessoas que não faz parte aqui da organização, que desce do palco, porque estão desligando o microfone, puxando o cabo, passando para lá e para cá, e se parar ainda atrasa mais o evento, tá bom? Demais, estão me trazendo de volta a alegria. Porque eu
porque seu nome é bom. É ainda fenomenal. A gente sabe, né, que Donato Alves e meu pai, Francisco Naiva, colocaram pro Brasil, pro mundo, o Bumba Memória Xixá, uma marca, um nome bem forte. Mas para continuar mantendo esse nome, essa marca ali, tem que ter muita coragem. Viu, Verônica? Coragem e força para manter esse legado. E assim, ó, tá bonito, né? Como a Verônica diz, precisa ter parceiros, pessoas que ajudem, porque senão a gente não dá conta. Tá bonito, mas Deus sabe o quanto a gente, ó, rala muito. E para isso eu tenho o apoio de todos os meus brigantes, meus músicos, amigos, parceiros, futucas. E ajudem também ao apoio de tutórias, a cultura no todo. Não é fácil, gente, não é fácil. Ah, o Ivo era meu vizinho, mudou lá perto da minha casa, mas olha aqui, o vaqueiro de Tutóia aqui, ó, o Ivo. Viu, Verônica? Porque é o Xixá, que é de Tutóia, viu? E graças a Deus, o Bonho Xixá se dá o luxo de ter brincantes de vários municípios. Graças a Deus, quem quiser vir, pode vir, viu, gente? Vaqueiros! Thank you.
dança pra lá, dança pra cá. A minha vaqueada do Goiás já. Eu fiquei mais feliz
quando ouvi o meu povo cantar. Lá vai meu bagulho mais bonito, lá vai meu bagulho de Axixá. E se alegro no peito, dentro desse direito, no santo me traz. São João é tudo, e o mundo é no mestre, eu tenho que aprender. O meu carinho, eu amo a pintor, pele do guarnecer. E desde sempre aprendi que quem quer como eu, se não sou encontrar. Cicatrizes sofridas são lições de vida que a vida nos dá. Eu fiquei mais feliz quando ouvi o meu povo cantar. Lá vai o meu amor mais bonito. Eu fiquei mais feliz quando ouvi o meu povo cantar. Lá vai o meu amor mais bonito. E se olha no meu peito, tempo desse dinheiro, é do santo mental. São João é meu mundo, eu me começo, tenho que aprender. E eu, é meu guarda-ser. E se vai dizer que quem é, e se eu sou meu guarda. Eu fiquei mais feliz quando ouvi o meu povo cantar. Rapaz, meu amor mais bonito. Eu fiquei mais feliz quando ouvi o meu povo cantar. Lá vai o babo de Axixá. Gente, quem quiser dançar com o boi de Axixá na hora, que tá pra embora. Trocar pela mocidade. Bora. Lembrando que tem camisas à venda, certo? Vem aqui do lado do palco. Se quiser adquirir uma lembrança do boi de Axixá, a hora é essa. Thank you.
E eu ficava com ciúme do verbo. Mas quando o banzeiro quebrava, e a gente se rolava, mais uma vez. Mas é que o vento buliçoso passava seus cabelos. E eu ficava com ciúme do. Mas quando o vaseiro quebrava, ei! Teu lindo rosto molhava, oh! E a gente se rolava. Thank you.